Bom dia, Letícia, tudo bem com você? Bom dia, Padre Camilo. Tudo certo comigo? Bom dia, Daniela. Bom dia para vocês que estão acompanhando a TV Aparecida. Exatamente, estou aqui direto do Centro de Eventos Padre Vitor Coelho de Almeida, onde começa hoje a 60ª Assembleia Geral dos Bispos do Brasil. Todo o episcopado brasileiro está reunido aqui em Aparecida até a próxima sexta-feira, dia 28 de abril, para discutir os rumos da igreja. O tema central desse ano é a avaliação global da caminhada da CNBB. Quem está aqui ao meu lado, que vai falar um pouquinho também sobre essa primeira sessão, né, que vai começar logo mais depois da abertura, é o Dom Mário, que ele é arcebispo de Cuiabá e também o segundo vice-presidente da CNBB. E o primeiro tema vai ser justamente a apresentação do relatório do quadriênio. Bom dia, sua bênção. Deus abençoe, bom dia Letícia, bom dia Padre Camilo, bom dia Daniela, bom dia a todos que nos acompanham pela TV Aparecida. Gostaria que o senhor então fizesse um balanço, né, desse relatório que vai ser apresentado logo mais. Olha, com muita alegria, nós estamos iniciando a nossa 60ª Assembleia Geral da CNBB. E aqui na proteção e na companhia da Mãe Aparecida. Gratidão e à TV Aparecida pela cobertura, na equipe do Santuário pela acolhida. E realmente, um dos nossos temas é que faremos durante esta Assembleia, tendo em vista o quadriênio da nossa presidência, né, estaremos fazendo um relatório, o que chamamos aí de balanço geral. Na verdade, indicações de tudo que foi de importante, bom, necessário, urgente, emergente, de indicativos na continuidade e renovação dos trabalhos da CNBB a serviço da Igreja aqui no Brasil. Né, se fosse para destacar algo, não, dentre muitas coisas, eu destacaria que a nossa preocupação foi realmente com a unidade da nossa Igreja, a comunhão entre nós bispos, um desafio que perdura durante os anos e que continuará, né? Mas não será impossível na medida em que o nosso corpo episcopal se coloca com muita boa vontade, né, na realização das assembleias, tal como essa edição que estamos iniciando. E preocupação também nossa da presidência, como de todo episcopado, né, fazer com que o nosso trabalho possa ir ao encontro das causas e das necessidades da nossa Igreja, como diz a proposta das diretrizes gerais, comunidades eclesiais missionárias, mas também de nossa sociedade. E entendemos que a CNBB, como um serviço à Igreja no Brasil, pode indicar caminhos e luzes de sinodalidade para nós bispos e para toda a nossa Igreja. E um ponto também que, assim, nesses 4 anos, né, da atual presidência, que foi bem complicado, foi a pandemia, né? Como que vocês fizeram justamente para conseguir acolher toda a Igreja, né, chegar a todos os pontos, sendo que a gente estava com as restrições? A pandemia foi surpreendente no aspecto de trazer aí muito sofrimento, muitas dores, muitos lutos em nossas famílias e comunidades, né, e ainda com as suas consequências. Mas, ao mesmo tempo, a pandemia não foi um tempo de desespero, apesar de muita dor, mas um tempo de esperança e de nova construção, até de se reinventar. E uma das coisas que eu destaco da nossa presidência é que nós criamos uma prática, apesar do distanciamento físico, de presença, por videoconferências, por mensagem, com os nossos irmãos bispos nos vários regionais ou por grandes regiões. Isso nos aproximou. Isso nos fez um pouco mais unidos para que possamos, como pastores, caminhar junto ao nosso povo, ao nosso rebanho. É claro que esse tempo da pandemia deixou marcas, hora de sofrimento, mas também hora de conquista, de vitórias, de avanço, e que vão permanecer para o bem da nossa Igreja, para o bem da evangelização, até mesmo para o bem pessoal de cada um de nós. E esse ano a gente marca, né, os 10 anos do pontificado do Papa Francisco. O que é o papado de Francisco, né, nesses 4 anos dessa atual presidência da CNBB, assim, trouxe de ensinamento, de aplicação nas diretrizes da CNBB? O Papa Francisco, desde o início do seu pontificado, tem acrescentado muito à Igreja. E a nossa conferência não deixou de beber, né, da fonte Papa Francisco, seja do seu estilo de vida, da sua maneira de ser, dos seus escritos, dos documentos e pronunciamentos, e até mesmo as homilias dele, muita proximidade ao nosso povo.
inclusive os nossos documentos, as nossas mensagens, tem muito do estilo e do conteúdo que nos ensina o Papa Francisco. E olhar para o Papa Francisco hoje é mais do que ter admiração pelo nosso pontífice, mas é ter uma adesão. Por isso, a nossa presidência também faz um apelo, para que nós, cristãos católicos, sobretudo, possamos aderir aos ensinamentos do Papa Francisco, porque ele sinaliza o próprio Jesus Cristo, caminho, verdade e vida. E o senhor deixa uma mensagem aqui para quem está nos acompanhando? Olha, a mensagem é de comunhão e união. Como é bom estar em contato, seja através da TV Aparecida, através dos irmãos e irmãs presentes aqui no santuário, de toda a equipe que está aqui conosco. Nos acompanhe com a sua oração. Muito obrigado. Vamos também, junto à imagem de Nossa Senhora Aparecida, rezar por todas as comunidades e famílias que estão sempre em comunhão conosco. Iniciar uma assembleia é um desafio, mas é também um compromisso com a paz, com a harmonia, com a alegria e a esperança de dias melhores. Muito obrigado pela sua participação. Boa assembleia para o senhor. Obrigado, Letícia. Obrigado a todos que nos acompanham. E ao longo de toda a programação da TV Aparecida, a equipe de jornalismo vai entrar ao vivo direto aqui do Centro de Eventos e também de outros pontos do Santuário Nacional, atualizando todas as informações, tudo que está acontecendo nessa 60ª Assembleia Geral. É com você, Padre Camilo, Daniela.